Pois temos uma série de reportagens para lhe mostrar. Reportagens que vão revelar um pouco mais do dia-a-dia do Herman José, um pouco mais de ti. Mas antes disso, temos qualquer coisa sobre a cantora Nelly Furtado, que esteve recentemente em Portugal, e qualquer coisa que tenha a ver... Com novelas, eu acho. Com Floribela. É verdade. Exatamente, Nelly Furtado esteve no nosso país para gravar uma participação especial na Floribela. O Exclusivo acompanhou esta ocasião especial para a novela portuguesa da SIC. Podem ficar descansados que a banda da Floribela...